Dá. Nada não dá. Tá tudo bem, né, gravidez? Tá tudo bem. Bebezinho tá ali. Ô, cochilita. Cabecinha aqui. Pélvico, dorso está anterior à esquerda. Quatro ponto oito, 16.9, 15.5, 2.9, 320, 19 semanas, 23 de 1. Cadê ele? Coraçãozinho, tô medindo, bebê. Tá vendo o 140. coração? Sim. Placenta corporal anterior, grauzinho. Cabecinha tá aqui em cima. Corpinho. Tá na hora do parto, Sandra. As pernas. Os bracinhos. O rostinho. É o macho. Filha, ainda não. Eita. Porque se você rir, ela rir, eu não consigo fazer o exame. Tá bom. Eita, desculpa, doutora. Ela balança a É que a barriga. emoção. É, mas aí se ela rir, eu não faço nada. Uhum. Aí depois eu não vejo as coisas, vocês reclamam. As pernas. As mãozinhas. Mãozinha. A gente não tem nada, né? Ele tá de lado, doutora? Eu tô olhando, tentando ver o sexo, não tô vendo. Assenta. É uma moça. Eita, uma bebê. Cabecinha, um pouquinho. Ui. Os bracinhos. Certo? É o menino, doutora? Ela tá com 4 meses. Vou Pois deixar é, você. ainda tá Peça vendo, parece que doutora? seja gigante. Sua família tá tendo